E aí, pessoal, beleza? Luiz Barros de novo. Hoje vamos mostrar aqui a PT-92, talvez a arma mais falada aí da Taurus, a mais desejada e talvez até há quem diga, né, que seja a melhor arma da Taurus, tá? Embalagenzinha plástica aqui, o polímero. Como já é, vem agora em todas as armas da Taurus, muito legal. A gente vai abrir a caixinha aqui. Tua arma vem assim, dessa maneira da loja, tá? Ela vem com um carregador, mais dois carregadores extras. Aqui na parte de cima, ela traz o manual de instruções e aquele plásticozinho ali. Ela vem dentro desse plástico, né? Eu tirei do plástico. A escovinha de limpeza, uma escovinha simples para limpeza. Basicamente é formatação padrão aí de todas as armas da Taurus, tá bom? Vamos dar uma olhadinha nela mais de perto, vamos conhecer ela. Bom, estamos aqui com a PT-92 aqui, tá aqui na minha mão. Primeiramente, o que a gente vai fazer? A gente vai retirar esse indicador aqui de munição na câmara, que vem nas armas, tá bom? Ela está com carregador vazio, né? Obviamente que ela foi checada. Vamos sacar isso aqui. Tiramos o carregador. Tá, um disparo seco. A arma está segura, né? Tá totalmente segura para o manuseio, tá bom? Inserir novamente o carregador. Vamos falar um pouquinho dessa belezinha aqui. Antes de começar, peço que você que se inscreva no canal, deixe a sua curtida, deixe seu joinha aí, tá bom? Qualquer dúvida pode deixar nos comentários. Aqui na descrição do vídeo vai estar o nosso grupo lá do Telegram e o link lá para o meu Instagram. Beleza, gente? Vamos começar falando dessa arma aqui. Como eu sempre começo, filosofia de uso, tá? E no caso dessa arma aqui, sem dúvidas, é um porte ostensivo, uso militar, uma arma de serviço, tá? Devido às suas dimensões grandes, ela é uma arma bem grande, bem volumosa, um projeto já consagrado, tá? Isso aqui trata-se de um projeto Beretta. Eu já apresentei aqui recentemente uma outra nessa mesma plataforma, que foi a PT-92, só que em inox. Essa aqui é a versão oxidada, mas o design dela é basicamente o mesmo. Essas versões aqui mais modernas já vem com trilho, algumas diferenças, mas a arma é basicamente a mesma coisa, tá bom? Como eu disse, ela vem com três carregadores, todos eles para 17 munições no calibre 9 mm, tá? Eles vêm aqui com essa marcação 5, 10 e 17, carregador simples, carregador nacional, dá para ver aqui. Essa aqui não veio com carregador Mag-Gar, não sei se elas vêm com carregador Mag-Gar. A PT-100 veio, essa aqui eu não sei se ela já veio ou se é sempre com esse carregador nacional normal. Mas atende a função, funciona. Então vamos lá. Já falamos da filosofia, é bem simples, né? Dá para ver aqui que ela tem inclusive até o fiel aqui. Então, uma arma para porte ostensivo, uma arma usada por muitos policiais. É uma arma hoje que é uma das mais queridas aí da Taurus. É a que o pessoal mais gosta, diz que é a mais confiável. A arma mais consagrada da Taurus é a PT-92. Não estou dizendo que é a melhor. Eu estou dando a minha opinião. Na minha opinião, creio até que ela seja melhor, sim. Mas é a mais consagrada. Tá? Então a gente tem aqui na empunhadura aqui, começando pela empunhadura, a gente tem essas plaquinhas de empunhadura que podem ser alteradas. Inclusive nessa daqui, em vídeos anteriores, eu já tinha alterado já. Mas eu gosto bem, acho bem legal essa formatação dela aqui toda preta. Tá bom? Então ela vem aqui com essa plaquinha. Marcação aqui para os teus dedos, tá? Ela encaixa muito bem, ó. Encaixa muito bem, fica bem encaixada na mão. É uma arma que não tem do que se reclamar. A questão é ergonomia, embora seja uma arma um pouco gordinha, a minha mão não é pequena, encaixa muito bem na minha mão. Gosto bastante da empunhadura dela. Uma arma extremamente confiável, confiável também, né? Mas eu ia dizer confortável. Desse atirar, devido às suas dimensões grandes, ela absorve bem a energia do disparo. Então, é uma arma que ela te dá uma sensação gostosa ao atirar.
Tá bom? A gente tem aqui o retém do ferrolho, o retém do carregador, aqui embaixo, o retém do carregador, um retenzinho bem padrãozinho, bem simples, tá? Mas que funciona muito bem. Ó. A ejeção do carregador é feita com muita eficiência. Guarda-mato bacana, padrão, não muito grande, não muito pequeno, tudo simples, normal, tá? A plataforma que muita gente já conhece. Eu estou demonstrando, passando a minha visão, já tem muitos vídeos dessa arma aqui na internet, mas para quem vai, quem quer comprar, quem vai comprar essa arma, é legal, sempre você está vendo uma outra ideia, uma outra opinião, uma outra perspectiva, tá? Então, por isso que eu acho importante dar a opinião, tá bom? Se você não concorda, tudo bem, pode deixar nos comentários, a gente discute, mas eu acho que essa discussão é válida, é bem bacana. A gente está dando opinião, está recebendo feedback, vale a pena. Para quem vai comprar, isso ajuda muito. Eu já passei por essa situação de comprar uma arma sem conhecer, sem ter a oportunidade de ver na loja, e os vídeos de internet me ajudam muito, tá bom? Aqui nós temos a alavanca de desmontagem, tá? Fica bem aqui a alavanca de desmontagem, vou mostrar aqui em detalhe. A retém do ferrolho, registro de segurança dela, né? É a trava e o desarmador do cão. Aqui como eu disse, o retém do carregador, tá? Tá aqui bem detalhe. Vamos virar. O que que a gente tem aqui? O registro de segurança dela e o desarmador, ambidestro. Retém aqui do carregador, ele não é ambidestro, mas pode ser revertido. Tá? Então essa aqui é uma arma que basicamente é para destros. Ela não tem aqui o retém do ferrolho e não vem com o retém do carregador, só se você fizer inverter. Tá? Então aquela do outro lado, dá para a gente ver bem. Vem as inscrições aqui, tal, mostrar aqui em detalhes, né? Como eu sempre faço. Uma arma de dimensões bem grande, mas muito legal essa arma aqui. Eu acho ela, sem dúvida, a mais bela arma aqui da Taurus. É uma arma linda demais. Principalmente nessa cor aqui preta, é a que mais me agrada. Vou mostrar aqui a parte traseira dela, tá bom? Em detalhes. Conjunto de miras que vem na arma. É um conjunto de miras simples. Não é nada de trítio, nada sofisticado, é o conjunto normal de mira. Vou mostrar aqui a parte de cima dela. Esse cano exposto dela aqui fica bem lindo, né? Bem bonito. Me agrada bastante esse design aqui dessa arma. O trilho para você colocar teu acessório aí, tua mira laser, lanterna, tá bom? Uma arma de dupla ação, funciona tanto em ação simples quanto ação dupla. Tá? Como eu já disse, essa arma aqui está segura para o manuseio. Ela está conforme foi demonstrado, sem um carregador. Peso do gatilho dela, bem pesado, na ação dupla principalmente. Tá? A gente vem aqui, ó, sente que é um gatilho pesado. Vou mostrar aqui o reset dele. Tá? Novamente, vou puxar aqui o gatilho. Ó. Houve o disparo, nós vamos ciclar a arma. Se eu consigo focar aqui bem no reset dele aqui, ó. Pronto, já armou de novo. Eu consigo fazer um novo disparo. Tá, então essa arma funciona em ação dupla e funciona perfeitamente também na ação simples. O gatilho fica bem levinho na ação simples, tá? Vou mostrar aqui no detalhe aqui, ó. Tem essa folguinha e ocorre o disparo. Tá bom, gente? Eu vou tentar ser um pouquinho mais breve para o vídeo ficar menor. Ela tem esse serrilhado aqui traseiro que facilita bastante o teu tá ciclando essa arma, tá? Eu não acho uma arma pesada, eu acho uma arma no sentido de o ferrolho dela não é pesado, né? Muita gente fala aqui dessa arma, mas você pode ver que tá, o manuseio dela é bem simples, não vejo muita dificuldade. Ela estando bem, você estando bem treinado, bem acostumado, show de bola, sem novidade, tá? Processo de desmontagem dela, tá? Como sempre, o ângulo aqui não me favorece, mas eu vou estar mostrando aqui para vocês. A gente vai desse lado aqui apertar essa alavanca, tá bom? Eu aperto essa alavanca aqui. No que eu aperto essa alavanca, eu venho aqui, ó.
Abaixo essa trava, a arma já, o ferrolho já pulou, tá? Eu vou puxá-lo. A armação fica aqui, tá, gente? Isso aqui é armação da arma, tá? Não é frame, não. E aqui a gente tem o ferrolho, tá bom? Não é slide, isso aqui é ferrolho o nome. Da mesma maneira que isso aqui não é mag, não é magazine, tá? Isso aqui é carregador. Tem um pessoal aí que faz um review que, puta que pariu, é engraçado, cara. Tá, então a gente tem aqui o ferrolho desmontado, tá? A gente vai tirar o pino com a mola. Tá aqui o pino com a mola. A gente vai tirar aqui o cano dela. E pronto. A arma vai estar desmontada em primeiro escalão. Pronta para a gente poder fazer a sua manutenção, a sua limpeza, etc. Tá bom? Eu posso desmontar também esse bloco aqui, mas não há necessidade não. Para demonstrar aqui, não há necessidade. Tá? Para fazer aqui a montagem, o processo inverso, tá? Você vai inserir o cano. Inserir o cano aqui nela. Ele vai encaixar aqui certinho. Pega a tua mola recuperadora, né? Junto com o pino. Faz uma pressão aqui, vai inserir ele no local correto. Tá bom? Sem problema. Agora eu vou fazer aqui numa posição meio ruim, mas vai dar para mostrar legal. Verifica se a tua arma está direitinho aqui, não tem nada levantado. Você vai encaixá-la aqui pela parte frontal, no trilho. Tá? Ela tem um trilho aqui, ó. Tá? Ela encaixa bem nesse trilho aqui. E vai trazer para trás. Ela não está montada ainda, tá? Eu tenho que trazer. No que eu faço esse movimento aqui, pronto. A arma já está montada. Levanto aqui a alavanca de desmontagem e faço uma verificação rápida nela, tá? A arma está disparando ação simples, disparou ação dupla. Vamos testar o desarmador. Desarmador do cão funcionando. Registro de segurança funcionando. Ah, agora lembrando aqui o seguinte, essa arma aqui ela pode ser portada assim, né? Ela pode ser portada de várias maneiras, como eu prefiro. Cão desarmado, arma em ação dupla, pode carregar tranquilo, sem problema, não tem risco de acidente, tendo em vista, ó, o peso do gatilho. Tá, tem gente que gosta de portar ela travada, eu não gosto, mais um botão aqui para você destravar na hora de usar. Ou ainda, ela pronta para o disparo, travada, tá? Cão dela armado. Pode ser portado assim também, não acho bacana. Modo como eu prefiro. Cão desarmado e arma destravada. Tá bom? Vou dar uma comparada nela aqui agora com algumas outras armas. Bom, então aqui a gente tem ela com uma outra arma de serviço também, grande, de dimensões grandes, eu alinhei aqui mais ou menos pelo cano delas, tá bom? Uma Glock G17, você pode ver que ela ainda é maior do que a Glock, tá bom? Ela consegue ser mais grossa também, tá? Vou mostrar aqui a largura das duas, alinhando aqui os canos, ó, você pode ver que ela é bem maior, a parte traseira delas, tá? Então são duas armas aqui de serviço, duas armas grandes. Dá para ter uma ideia bem legal, tá bom? Do tamanho das duas. Vamos comparar agora ela com uma outra. G2C é uma arma de dimensões bem compactas, tá bom? Vamos colocar ela aqui para a gente ter uma ideia. Dá para ver que ela é muito maior do que a G2C. Eu faço essas comparações aqui para que você possa ter ideia, caso você tenha uma das duas, né? Você consegue ter uma ideia bem real do que seria o tamanho da arma. Tá. As duas vistas de cima, que a gente consegue ver a largura delas, comprimento, parte traseira e altura. Dá para ver que é uma comparação bem desigual, né? Duas armas bem diferentes. Acho que vale a pena a gente comparar. Vamos comparar agora com uma outra que é uma arma de serviço também. Essa aqui no caso é a TH40, mas é a mesma plataforma da TH9, TH380.
Alinhando aqui pelo cano também, a gente consegue ver que a TH é menor do que ela. Ela ganha de todas em tamanho. Tá bom? Novamente vou mostrar aqui. Parte de cima, a gente vai ver o comprimento e a largura. Parte traseira, vamos ver a largura dela e a altura. Tá? A TH é um pouquinho mais alta do que ela na empunhadura, tá bom? Então tá aqui as duas lado a lado, vale a pena para uma comparação caso você tenha uma das duas. São armas de dimensões até um pouco mais semelhantes. Essa arma aqui, PT-92, ela pode ser adquirida nesse, conforme eu disse, nesse acabamento, que é o acabamento oxidado fosco, correto? É um acabamento muito bonito. Ou no acabamento inox. Tá? Ela é a mesma arma é a mesma arma que a PT-100, tá? Parece que é a mesma arma, né, Alan? Só que essa aqui é uma PT-100, calibre 40, e essa aqui é uma 9mm, PT-92. É a mesma arma, tá bom? Ou seja, a mesma plataforma, mesma confiabilidade, mesmo acabamento, é a mesma coisa. Só muda o calibre. Tá aqui mais uma vez, tá bom, gente? Então, novamente, agradeço a vocês aí. Peço que se inscreva no canal, dê aquela curtida se você gostou. Me segue lá no Instagram deixe seu joinha aí. Nosso grupo do Telegram está aqui na descrição do vídeo também. Valeu, gente. Um forte abraço. Mais uma vez aí, muito obrigado por ter assistido e até a próxima. Fui.